Olá, bom dia. Agora são 10 horas e 7 minutos. Você está no canal UOL e aqui a gente tem conversas e entrevistas ao vivo. Esse aqui é o UOL Entrevista. Todos os dias, esse horário, estamos aqui com uma entrevista de alguma personalidade importante que é notícia no Brasil. E hoje nós vamos conversar com ele, que é um personagem político. Engenheiro civil, administrador de empresas, ex-bancário e maratonista nas horas vagas, João Almoedo, hoje com 52 anos, fundou em 2010 o Partido Novo. Com a bandeira da rejeição à velha política, o Novo se propôs a buscar filiados, ficha limpa, fazer processo seletivo de seus candidatos e aceitar apenas financiamento voluntário de campanha. Na eleição presidencial de 2018, o empresário saiu em defesa de uma agenda econômica liberal e recebeu mais de 2 milhões de votos. No segundo turno, optou por votar em Jair Bolsonaro. Hoje é um grande crítico ao governo e, inclusive, defende o impeachment do presidente Jair Bolsonaro. Sobre as eleições de 2022 e a situação atual política do país, ouvimos hoje no UOL Entrevista, João Almoedo. Quem participa comigo desta entrevista são dois colunistas nossos da área de política. Comigo, o Josias de Souza, que já aparece aqui na tela, cadê eles? O Josias de Souza e também Kennedy Alencar. Em primeiro lugar, muito obrigada por atender nosso convite. João Moedo, seja bem-vindo mais uma vez ao UOL. Fabiola, eu que agradeço, é um prazer estar aqui com vocês. Uma pequena correção só, eu estou já com 58, então obrigado aí pela apresentação, esse pequeno, o que facilitou já a vacina aí. 58, estava 53. Ah, eu falei 53, é verdade, foi erro aqui. Desculpe, mas foi um Problema nenhum. bom erro, É né? Foi um sempre bom erro. Começamos ótimo, bem. ótimo aí, ó. Começamos bem. Começamos bem. Kennedy, bom dia para você, mais uma vez. Olá, Fabíola, bom dia para você, para o Moedo, para o Josias, para quem está nos assistindo. E Josias, sim, que estava comigo agora pela manhã. Bom dia mais uma vez, Josias. Bom dia, Fabíola. Bom dia, Kennedy. Prazer tê-lo aqui, João. Vamos ter uma boa conversa. Vamos lá, vamos começar da votação de ontem, né? Que até o senhor mesmo estava comentando pelas redes sociais, antes da votação, sobre o comportamento dos deputados do Novo. E eu acho que aconteceu exatamente o que o senhor já esperava, que muitos deputados votaram a favor do voto impresso. Dos oito deputados do Novo, apenas três votaram contra o voto impresso. Queria saber, o senhor defende a punição desses parlamentares que não acompanharam, de repente, a orientação do partido? Fabiola, na verdade, quer dizer, o que eu defendo é que o Novo, no processo seletivo de 2022, leve em consideração o posicionamento que esses mandatários têm adotado em relação às pautas que o partido tem se posicionado. Não é a primeira pauta relevante na qual eles vão contra, né, a orientação do partido. Então, o partido já se colocou, por exemplo, na defesa do impeachment do presidente Bolsonaro, tendo em vista tudo que o presidente tem feito e o que ele não tem feito também. E os mandatários, pelo menos uma parte da bancada, é contra isso. E a votação de ontem era muito emblemática, porque, obviamente, a questão das urnas eletrônicas, se nós formos elencar aqui provavelmente os 40, 50 maiores problemas do Brasil, nós não vamos incluir as urnas eletrônicas. Então, isso era uma questão política que estava sendo colocada pelo Bolsonaro para descredibilizar as eleições de 2022, já com receio da perda e, consequentemente, atacando todo o processo democrático. E eu vi uma abordagem de alguns muito, temos que fazer uma abordagem técnica. Não era uma abordagem técnica, era uma abordagem eminentemente política, né? E era importante o Novo, no meu entender, se posicionar contra isso. O partido se colocou contra o voto impresso, mas não fechou questão. Então, isso impede, no meu entender, qualquer medida oficial efetiva contra esses mandatários. Mas o que na prática, obviamente, pode ser feito é que não faz sentido, pelo menos no meu entendimento, e eu não estou à frente do partido, mas no meu entendimento, você ter essas pessoas que hoje estão tão alinhadas ao Bolsonaro se candidatando pelo Novo, de novo, em 2022, né? Até porque o partido sempre prezou muito essa questão institucional de não ser apenas uma legenda, mas sim ser uma organização. O grande risco, João, de um partido chamado Novo, é o mesmo risco de uma mulher chamada Vitória, né? A qualquer momento pode surgir um fato que contradiz o nome, né?
5 em 8 votando pelo voto impresso, dá, se não me engano, dá 62, 62,5% da bancada. Quer dizer, o Novo ficou velho, é isso? Josias, eu acho que a gente tem que separar, e acho que é um problema que tem acontecido muito no Brasil, e o Bolsonaro é um dos principais responsáveis por isso, a instituição das pessoas, né? Muitas vezes a gente acaba atacando as instituições por falhas das pessoas. Então, eu entendo o seguinte, volto a dizer, houve de fato falha por parte, no meu entender, de novo, é o direito deles, dos mandatários em terem adotado esse posicionamento desses cinco, mas a instituição se colocou corretamente. Então, acho que o trabalho agora é preservar a instituição e sim fazer substituição das pessoas que estão desalinhadas com a instituição, para a gente não ficar na armadilha que é quando se ataca eventualmente o STF por conta de alguns, ou o Congresso por conta de vários, da gente enfraquecer as instituições e fortalecer os caciques, né? Que é um pouco do que a gente tem hoje no cenário político, quando a gente está deixando, e acho que essa votação de ontem foi muito interessante, porque nós vimos partidos, em tese, alinhados com o governo, dando uma menor contribuição a favor do voto impresso do que partidos que, em tese, se dizem como oposição e que estariam, inclusive, tentando lançar uma terceira via. Quer dizer, a gente vê que o sistema brasileiro hoje continua privilegiando figuras e não as ideias e não... Mas aí eu insisto, né, João? Porque é como você diz, os partidos que estão em tese contra o governo, que é o caso do Novo, contribuíram mais nessa votação do que partidos que estão até no Centrão, né? Quer dizer, 62% é uma votação muito expressiva, né? Eu insisto, envelheceu o Novo? Porque não é só neste caso, né? Há outros temas também com os quais os deputados do Novo se alinham muito ao governo Bolsonaro, né? O que faz esses parlamentares, na sua análise, né, que conhece a essência do Novo, o que faz esses parlamentares ainda apoiarem o presidente Bolsonaro? Fabiola, eu acho que é o mesmo raciocínio de vários outros mandatários de demais partidos, como a gente viu do PSDB e do DEM, por exemplo, que julgam, e na minha avaliação isso não só um julgamento errado, mas também não é o correto quando você pensa do ponto de vista de longo prazo, de que a aceitação nas redes sociais por parte da enorme do enorme tipo de gente e na verdade da enorme aceitação que existe em relação ao Bolsonaro nas mídias sociais, eles tendem a achar que isso vai se refletir nos seus votos. E aí, com medo de perder seguidores, com medo de desagradar esses bolsonaristas que fazem uma pressão enorme nas redes sociais, se comportam dessa forma. Então, acho que é um cálculo eleitoral completamente equivocado, não só porque eu acho que a estratégia é ruim, porque o Bolsonaro vai continuar perdendo participação, isso já ficou claro nas eleições de 2020, como, de novo, não é o correto a ser feito, né? Porque o Bolsonaro tem sido um grande destruidor do país em todos os aspectos, desde o meio ambiente até as contas públicas, né? Então, sem claro, falar de todo o aspecto da Covid. Então, eu acho que o que tem levado esse posicionamento é isso, é tentar não desagradar os eleitores ligados ao Bolsonaro, entendendo que isso facilitará a vida deles nas eleições. O que vai acontecer, no meu entender, é que eles perderão dos dois lados, porque esses eleitores vão acabar migrando e você perde um voto daquele eleitor que quer coerência, foi o que a gente sempre pregou. E voltando só ao ponto do Josias, quer dizer, eu acho que a instituição pode ter erros e está tendo erros com a votação, no meu entender, dessas pessoas. Cabe a ela, para não envelhecer, para continuar atual, de fato ter posturas firmes, corajosas e fazer essa substituição ao longo do tempo. Não tem outra forma, quer dizer, tem que reconhecer que... Agora, Moedo... E mudar. Moedo, pegando aí o que o Josias e a Fabiola falaram, tem a janela partidária, que é aquele um mês, 6 meses antes da eleição, para os deputados parlamentares mudarem de partido sem o risco de perderem o mandato. O que o Novo pretende fazer? O senhor pretende defender que o Novo negue legenda para disputar em 2022 a esses dissidentes e os convide a sair do partido, ou os obrigue a sair do partido, ou será só uma recomendação? Olha, se vocês quiserem se candidatar, podem ficar, mas quem quiser sair, saia por gentileza. O que objetivamente o Novo pode fazer? Porque o alinhamento com o governo Bolsonaro, do Novo, é um alinhamento muito orgânico. A fidelidade do Novo se equipara à do PSL e dessa base mais bolsonarista que vota. E isso, como você mesmo disse, que acarreta em retrocessos para o Brasil, tem a participação do Novo. Ou seja, nós temos um projeto que é a coisa mais velha que tem na política, o Novo é partícipe disso,
porque é tão fiel quanto a base, quase tão fiel quanto a base bolsonarista, tem que tomar uma medida objetiva. Ou nega a legenda para esse pessoal, e é uma medida mais firme, pode fazer isso, ou vai ser só um convite para que saia do partido? Kennedy, vamos lá. Primeiro ponto importante, né? Eu não participo mais da gestão do partido. Eu tenho uma influência por todo o trajeto que eu tive, por ter sido o fundador, fiz a concepção do Novo, fui candidato, presidente durante um tempo e acabo tendo uma liderança até pela participação na candidatura à presidência. Então, isso influencia e eu tenho usado isso, a prova foi a colocação que eu fiz ontem, para tentar empurrar o partido na direção que eu acho correta. Afinal de contas, foram 10 anos de trabalho para montar uma instituição que eu não gostaria de ver se perdendo por visões de curto prazo ou interesses eleitorais, né? Então, dito isso, o que, que eu penso? Primeiro, o partido sim tem se posicionado, acho que poderia ter se posicionado de forma mais dura e de forma mais antecipadamente, por exemplo, já se colocou a favor do impeachment, mas na prática o que nós temos visto é que a bancada não reflete essas ações. Então a gente tem um posicionamento que acaba sendo muito teórico, a favor do impeachment, contra essa questão de volta do voto impresso, e na prática isso não é efetivado porque a bancada não vai nessa linha. Eu entendo que num processo seletivo, que é algo que o Novo faz e que sempre foi um diferencial, deveria ser excluído de candidaturas aqueles candidatos que não estão nessa linha, que não entendem o princípio de estar numa organização. E deveria ser dado esse aviso a eles previamente e o direito, consequentemente, de fazerem a mudança, a migração. E eu não teria, se tivesse no partido, nenhuma preocupação de darmos um ou dois passos atrás para seguirmos de forma consistente. Nós não podemos ter medo de sacrificar um pouco o crescimento em função da qualidade, porque, afinal de contas, o Novo nasceu para ser diferente, nós não nascemos para ter poder, a gente nasceu para chegar ao poder em função das ideias, para devolver o poder para as pessoas. Se a gente colocar como meta única e exclusivamente chegar ao poder, a qualquer custo, o Novo vai se tornar mais um. E aí, sendo muito sincero, não valeu a pena todo o trabalho. Agora, mas nesse pensamento que o senhor está colocando, dá a entender então que essas pessoas, esses parlamentares vão ter que ser expulsos, porque a partir do ano que vem começa toda a campanha eleitoral, muitos tentando a reeleição, eles estão pelo Novo, tem que ser aberto um processo de expulsão desses parlamentares, já que eles, de repente, não vão fazer parte desse perfil que o Novo quer dos seus candidatos? Fabíola, seria mais fácil o seguinte: o Novo ele conduz um processo seletivo, onde devem passar todos os novos que vão pleitear suas candidaturas, como também aqueles mandatários que vão buscar uma reeleição. Obviamente, o processo é diferente, mas seria simples, neste processo seletivo, sinalizar para esses mandatários que constantemente têm ido contrário às orientações do partido que eles não são bem-vindos na legenda. E que cabe a eles, com toda a liberdade que eles devem ter, procurar uma instituição que os represente. Aliás, esse, no meu entender, foi um dos grandes males do Bolsonaro não ter montado um partido. Você acabou com adeptos do bolsonarismo distribuídos em vários partidos. E por isso a gente tem uma votação como tivemos ontem, onde a decisão partidária da instituição acaba pesando muito pouco, né? E isso, de novo, é ruim para o Estado de Direito, é ruim para o fortalecimento das instituições. Mas eu acho que, no caso dos mandatários do Novo, bastaria essa sinalização de que não seria interessante tê-los como candidatos novamente em 22. Quando começa esse processo seletivo? Quanto tempo dura? Como é que ele funciona? Como é que é na prática? Olha, eu não tenho todos os detalhes aqui, porque, como eu disse, eu não estou lá no dia a dia, mas assim, ele está em curso já. Eu imagino que deva estar terminando pelo final do ano, até o final do ano. E é uma entrevista, é uma análise do currículo? Basicamente, o processo tradicional era primeiro uma análise do currículo, depois uma entrevista, depois um vídeo. O que você quer reconhecer nesse momento? Se a pessoa tem competência para aquele cargo que ela está pleiteando e se ela tem um alinhamento com as ideias do Novo, né? Então, quais são as visões que ela tem, quais são os caminhos que ela entende que a gente deve seguir para melhorar a vida do brasileiro. Afinal de contas, o propósito do Novo foi único e exclusivamente fazer um partido para que a gente pudesse melhorar de forma mais rápida e sustentável a vida dos brasileiros. Esse é o objetivo. O que a gente pode discutir é o caminho.
né? Mas assim, seria o objetivo prudente revisar esse processo, não? Porque a seleção de vocês deu nesse resultado, de uma bancada de 8, 5 votam a Moedo. Não é que votam numa questão atrasada. O Donald Trump, ano passado, ele falava que haveria fraude via voto pelo correio. Ele mentia, uma teoria conspiratória. O que esses 5 deputados do Novo fizeram foi votar na teoria conspiratória que o Bolsonaro espalha para enfraquecer o sistema eleitoral. É muito grave. E eles passaram no processo seletivo do Novo. Então tem alguma coisa errada com o processo seletivo, não? Kennedy, é normal que em qualquer processo você tenha falhas, né? Eu acho que nós aqui, acho que estamos todos cientes de que estamos vivendo uma situação totalmente extraordinária no Brasil, né? A gente viu ontem tanques na rua, o presidente tentando cercear, intimidar o Congresso. Então, é uma situação única. As mídias sociais, que foram sempre um lugar onde o Novo usou para crescer e só, na verdade, se construiu com o partido porque tinha as mídias sociais, viraram um lugar altamente tóxico, uma batalha do nós contra eles. Então, acho que tudo isso tem um universo que dificulta e que eu acho que levou pessoas a terem um comportamento diferente do que foi avaliado lá atrás, né? Então, de novo, vamos ter que melhorar esse processo e, principalmente, não ter compromisso com erro. Acho que isso é o que eu espero da instituição, né? Olha, João, você fundou um partido, agora mesmo disse, gastou 10 anos da sua história trabalhando nisso, disputou já a presidência da República por esse partido. Houve agora uma tentativa de fazê-lo novamente candidato. Você admitiu a hipótese, mas depois recuou, não saiu de campo. Não é paradoxal essa defesa da renovação na política e, ao mesmo tempo, adotar uma rota de fuga? Não, eu não vou ser mais candidato. O que é que houve? E você não concorda que, se assumisse a candidatura, ajudaria nesta definição da fisionomia do Novo, ajudaria a reerguer essa espinha dorsal do partido pelo qual você trabalhou? E não acha, por último, que aquela máxima da política, segundo a qual quem não entra em campo não faz torcida, não se aplica também ao caso do Novo? Josias, eu fiz exatamente esse raciocínio que você expôs agora ao aceitar ser candidato. Eu não pensava ser candidato novamente, eu gostaria de trabalhar na construção de uma terceira via para 2022, tanto é que há cerca de um ano eu entrei em contato com o Moro e com o Mandetta para começarmos a trocar uma ideia sobre um projeto para o Brasil. E eu pretendia trabalhar bastante, ainda pretendo e ainda farei isso. Então, eu entendi que, ao ser candidato, seria mais difícil esse trabalho. Entretanto, ao receber o convite do Novo, aí há um pouco mais de uns dois meses, um mês e meio, eu vi aquilo como sendo uma oportunidade de, em saindo candidato, ajudar o Novo a voltar ao rumo que eu gostaria que a gente perpetuasse, que era o caminho da instituição, o caminho de fazer o certo. Só que, logo que eu aceitei, eu senti da parte do Diretório Nacional, das dirigentes do Novo, que não haveria um apoio tão forte para isso. Então, foi um momento em que eu fiz uma análise. Bom, se não está havendo esse apoio, se isso não é um consenso, vocês precisam se organizar em, no mínimo, alguma coisa para que a gente possa tomar esse risco. Então, foi até a minha saída, na verdade, foi um alerta para que eles pudessem refletir e dizer o seguinte: temos que resolver algumas questões. Porque, de novo, se nós, foram colocações até que eu fiz, vamos buscar a qualidade em 2022 ou vamos buscar a quantidade? No momento em que eu me senti insegurança de colocações em relação e resposta em relação a essa, eu falei: bom, neste caso, é melhor eu estar fora e tentar preservar a instituição. Dá a impressão, do modo como você se expressa, que você está sendo colocado para fora da sua própria casa, né? É uma casa que você construiu e agora você não se sente à vontade nessa casa. É isso que está acontecendo? Hoje é um pouco isso. Tanto é que eu tenho sido crítico em relação a vários posicionamentos. Agora, óbvio que, como qualquer instituição, e a gente sabe disso, você não quer expor a instituição publicamente. Você faz conversas para tentar resolver os problemas internamente para que ela fique mais consolidada. Só que em situações extremas, como a de ontem, que o Kennedy colocou muito bem, que no meu entender era inaceitável, eu acabo aproveitando até a posição
de ter me tornado figura pública, para deixar claro o posicionamento, para que a gente possa também, porque tem muitas pessoas também que veem o Novo com uma visão muito positiva e veem a necessidade de alguns ajustes, algumas mudanças. Então, eu levanto muito essa bandeira. A instituição existe, a instituição tem bons propósitos, deu muito trabalho para ser montada e nós temos que ser firmes e corajosos nessas mudanças. Então, o que eu entendi, só fechando ao seu questionamento, é que do lado de fora eu teria mais força, mais autonomia e mais independência do que sendo candidato. Obviamente, sendo candidato, eu poderia ajudar, mas precisaria um mínimo de identidade que eu não notei naquele momento, né? E aí, por isso, essa saída. Nessa linha... Desculpa, Kennedy, não, só um pouco nessa linha do que ele está falando sobre os próprios integrantes do Novo, eu acho que um papel muito importante é o próprio governador de Minas Gerais, né, Romeu Zema. Ontem, inclusive, ele voltou a não descartar a possibilidade de um apoio à candidatura de Bolsonaro em 2022. Como é que o senhor vê a possível candidatura dele em 2022 e ele sendo um governador do partido, né, de vocês? Fabíola, assim, quando a gente olha as promessas de campanha do Bolsonaro e o que foi feito, o desmonte da Lava Jato, o alinhamento ao Centrão, essa história de ataque às instituições, não, todo o processo que foi feito na pandemia. Quer dizer, o Bolsonaro ele conseguiu transformar algo que não era um problema, o voto eletrônico, num problema. Ao mesmo tempo que nós tínhamos um problema enorme, que era a pandemia, e ele disse que aquilo não era um problema. Então, assim, esse é o governante que nós temos. Não dá para apoiar, em sã consciência, o Bolsonaro, na minha avaliação. Então, assim, eu acho complicado ter pessoas dentro do Partido Novo que apoiam o Bolsonaro. Eu não consigo ver nenhuma justificativa. Não há... E, assim, é o presidente que, inclusive, está fortalecendo o PT. Ele veio para derrotar o PT e ele vai entregar um país destruído com o PT fortalecido. Esse é o legado que nós teremos do Bolsonaro, um país que vai precisar passar por uma reconstrução. Então, assim, eu lamento essa... É óbvio que é um direito do Zema dizer isso, mas eu lamento essa postura. Não é isso que eu imaginava e que eu espero de alguém que está no Partido Novo. Então, no raciocínio do senhor, a terceira via não vai se viabilizar. O Lula vai derrotar o Bolsonaro? Kennedy, eu acho que nós temos um desafio enorme na construção da terceira via, por vários aspectos, né? Primeiro que os dois têm Bolsonaro e Lula já têm uma base eleitoral muito forte, que vai ser muito difícil alguém chegar lá. Segundo, eu acho que esse é o grande problema, os partidos hoje estão muito divididos, a gente viu isso na votação de ontem. Então, os partidos de oposição, PT, PSDB, Novo, Podemos, que deveriam ser a base para o nascimento de uma candidatura de terceira via, votaram muito próximos ao governo Bolsonaro. Por quê? Porque você tem dentro desses partidos mandatários muito ligados ao bolsonarismo. Mas aí, Amoedo, desculpa te interromper, mas aí não é a crítica pertinente que se faz à terceira via, de que ela é um bolsonarismo com desconto, um bolsonarismo de sapatênis? O senhor citou, por exemplo, o Moro e o Mandetta. Foram ministros do Bolsonaro. Não é preciso fulanizar um pouco essa questão da terceira via e dizer claramente quem que é o nome, por exemplo, que o senhor se colocou fora, que o senhor vê hoje, né, um nome concreto que possa representar a terceira via. É alguém do PSDB? É o Dória? É o Leite? O senhor aceitaria uma aliança com o Ciro Gomes, que está fazendo um discurso agora mais ao centro, mais à direita? Ou seja, não é preciso fulanizar, porque parece que essa terceira via, como o senhor falou, a votação do PSDB, do Novo, mostra uma identidade com o Bolsonaro. Aí o eleitor vai preferir ficar com o original. É uma terceira via muito parecida com o Bolsonaro, não? O que eu acho, Kennedy, é óbvio que nós temos que ter um nome, mas a gente não pode começar o processo com um nome. Esse está sendo o nosso grande problema. A gente está tentando começar o processo com os partidos políticos. Os partidos políticos estão divididos. Então, você não consegue nem dar largada. Eu entendo que nós deveríamos começar esse processo pela sociedade. Por isso, eu acho, por exemplo, as manifestações marcadas pelos movimentos de rua para o dia 12 de setembro serão fundamentais, porque nós temos que mostrar que existe, sim, um desejo grande de mudança por parte da sociedade. Isso tem que agregar a sociedade, passar, por exemplo, como formadores de opinião que começam a se manifestar, como tivemos semana passada, em relação mais crítica, terem coragem de se colocar criticamente em relação, se colocar em relação à questão do voto impresso, e devem agora, na minha avaliação, deveriam também apoiar o impeachment,
porque essa é a primeira medida fundamental para o Brasil, e aí sim, na construção da sociedade civil, dessa demanda, a gente aí buscar um nome. Eu acho difícil que a gente saia desses nomes que já são conhecidos hoje, porque nós sabemos que o tempo é curto, o país é muito grande, é para você construir uma candidatura. Eu vi isso lá durante 18, no meu caso. Tem uma preferência? É, qual é a da sua preferência? Não, eu tenho uma preferência, eu acho que nós precisamos de alguém que tenha coragem, que tenha capacidade de liderança e diálogo, porque vai ser um período de reconstrução do Brasil, e que tenha firmeza de ideias e conceitos e princípios. E eu acho também, só para fechar, José, acho que seria interessante que esse próximo candidato se comprometesse com um mandato de 4 anos. Acho que deveria ser um mandato de transição, sem preocupação com a reeleição, para que isso facilitasse todo o processo das mudanças que precisam ser feitas. Agora, João, quando você associa a terceira via ao movimento de rua, menciona essa manifestação prevista para 12 de setembro, esses movimentos estão sendo convocados, essas manifestações estão sendo convocadas por movimentos de esquerda, né? Muitos deles vinculados ao PT. Eu lhe pergunto duas coisas. Primeiro, se há uma identidade de sua parte em relação a esta pauta, que é uma pauta que tem um vínculo forte com a esquerda, a pauta do impeachment. Em segundo lugar, se você considera que o impeachment, que a viabilização da terceira via, passa pelo impeachment do Bolsonaro. Josias, só uma ressalva. Esse movimento, especificamente do dia 12 de setembro, ele está sendo convocado aí pelo Vem para a Rua e pelo MBL. Então, é um movimento distinto dos movimentos que a gente tem visto da esquerda, né? Eu acho que tem que ser um movimento onde a gente possa ir, como nós fomos no passado, quer dizer, movimentos onde vai a família, e não sejam movimentos palanques partidários como tem sido esses últimos, cheios de bandeiras vermelhas, né? Eu sou totalmente favorável ao impeachment, declarei favorável desde abril de 2020, e eu não tenho dúvida que a viabilidade da terceira via, eu tenho uma grande convicção disso, passa pelo impeachment do Bolsonaro. Será uma forma de nós trazermos racionalidade ao processo e, de fato, viabilizarmos. Agora, o impeachment não deve ser feito por isso. O impeachment deve ser feito basicamente porque o presidente da República cometeu inúmeros crimes de responsabilidade e, pior, continua a cometê-los quase que diariamente. Então, assim, eu acho que é uma sinalização. A votação de ontem, Amoedo, mostrou que o impeachment não passa na Câmara. Se a terceira via passa pelo impeachment do Bolsonaro, ela está morta, porque a condição objetiva política hoje, com o que o Lira tem feito, esses crimes em série do Bolsonaro contra a democracia e a saúde pública, ele já deveria ter sofrido um impeachment. Não sofreu, e eles tiveram ontem 229 votos, se não me engano, a favor de uma teoria conspiratória. O Bolsonaro tem mais do que apoio suficiente para barrar o prosseguimento de um processo de impeachment. Ele precisa de 171 votos, né? Precisa só de 171. Veja só, eu gosto de fazer uma leitura talvez um pouco mais otimista, né? Até porque a gente tem que trazer um pouco de esperança para as pessoas. Se a gente observar, quer dizer, eu estava vendo aqui, até anotei, o PP contribuiu com 39%, o PL com 27% dos votos, a bancada deles. Quer dizer, a base do Bolsonaro contribuiu muito pouco com os votos a favor do voto impresso. Eu entendo também, não vamos esquecer que tivemos 64 deputados que não apareceram lá, e eu não tenho dúvida que a grande maioria não apareceu porque votaria contra o voto impresso e teria muita pressão contra eles e intimidações nas redes sociais. E eu acho que muitos dos que votaram também a favor do voto já sabiam que não se obteria os 308 e votaram para sair dessa pressão. Então, eu acho que existe sim uma possibilidade de mudança. Não é fácil, não vai ser simples, mas eu não acho que dá para descartar totalmente a questão do impeachment, até porque nós sabemos muito bem que o Bolsonaro vai continuar contribuindo para que o impeachment seja necessário e possa ser pautado em algum momento. Mas agora, de fato, a gente tem uma liderança na Câmara que é muito aliada e presta contas ao executivo, né? Então, isso tem sido difícil. Mas eu acho que o Senado. E só para completar, e a gente vai ter o resultado da CPI, que pode trazer algum dado adicional e que poderia ser utilizado, né? O senhor vai na manifestação do dia 12? O senhor vai para a rua? Certamente, já estou programado, vou sim. Acho que é importante a gente expressar de forma pacífica e tranquila a nossa rejeição a esse, não só
a reeleição eventual do Bolsonaro com uma volta do Lula. Eu acho que não é isso que a gente precisa. Chega de líderes populistas, afinal de contas, foram essas gestões que nos trouxeram a um quadro aí, de estagnação nos últimos 10 anos, onde a renda per capita brasileira andou para trás. Nós temos um país totalmente a ser reconstruído. Mas, Amoedo, o senhor votou no Bolsonaro em 2018. Se em 2022 se confirmar um cenário entre o PT e o Bolsonaro, o senhor vai repetir o voto no Bolsonaro ou o senhor votaria no Lula? O senhor vê uma equivalência entre o Lula e o Bolsonaro ou o senhor vê diferenças como, por exemplo, o ex-presidente Fernando Henrique Cardoso vê e disse que, nesse caso, votaria no Lula? Kennedy, em 18, eu votei contra o PT, não tinha como não votar contra o PT naquela avaliação. Hoje, num segundo turno, a gente vai trabalhar para que isso não aconteça, mas um segundo turno entre Bolsonaro e Lula, eu anulo o voto. Não me sinto à vontade para votar nenhum dos dois. Bolsonaro, por tudo que ele fez, e o Lula, porque eu acho que nós temos que dar um exemplo à sociedade. Não é possível alguém que foi condenado por crimes que cometeu volte a ser presidente da República. Então, assim, eu acho que a gente precisa dar um exemplo de racionalidade. Mas aí o senhor coloca os dois no mesmo patamar, não? Ao anular o seu voto, o senhor está dizendo que nenhum dos dois... Isso não é uma falsa equivalência? Porque com todo o que aconteceu no governo do PT, com todas as acusações que a Lava Jato apurou, e depois até gostaria de ouvir o senhor a respeito do que a Operação Spoofing e a Vaza Jato também apuraram, porque ali é uma combinação do juiz com a acusação para condenar a defesa no caso do Lula, eu pergunto para o senhor, o PT aceitou o impeachment da Dilma dentro da regra do jogo ali, não questionou, não faz como o Bolsonaro. O senhor acha que dá para colocar o PT e o Lula no mesmo patamar de dano para o Brasil, quando o senhor tem que fazer uma escolha concreta, ou seja, escolher entre um dos dois, o senhor prefere o caminho de anular, isso não é se omitir e, mais uma vez, dar mais chance ao Bolsonaro? Não, eu não acho, porque veja só, não podemos esquecer que o Lula praticou uma democracia com compra de votos, com mensalão. Quer dizer, isso não é um processo democrático. Então, da mesma forma que nós criticamos o Bolsonaro quando ele tenta intimidar as instituições, intimidar o STF, colocar tanques na rua, isso feito de forma tão explícita, para mim vale a mesma avaliação quando o Lula estava comprando por baixo do pano deputados para votarem a favor dele. Quer dizer, assim, esse tipo de coisa eu acho que a gente tem que trazer para a nossa sociedade princípios e valores. E não, assim, acho que os dois, por motivos diferentes, não dá para aceitar, não dá para endossar nenhum dos dois como presidente da República. Né? Então, acho que essa é uma mensagem que a gente tem que deixar aqui, nenhum nem outro. Temos que trabalhar. E qual é o pior para o senhor, já que o senhor fala que nenhum dos dois, qual é o pior? Fabíola, é difícil dizer, porque assim, eu chego num determinado estágio, eu não quero nem perder tempo medindo qual dos dois, porque eu acho que os dois muito ruins. Né? Então, assim, é aquela história, você quer morrer enforcado ou com tiro? Aí você começa numa avaliação que é difícil. Agora, o principal que eu entendo não é possível que com 215 milhões de pessoas a gente fique refém do Lula e Bolsonaro. Vamos participar um pouco mais, eu acho que cabe à nossa elite, que tem sido muito ausente em todo o processo de debate público. Eu acho que o Brasil, infelizmente, pelo fato de ter um Estado muito grande, torna o empresariado muito refém da área pública. Isso faz com que as pessoas se coloquem como apartidárias, deixem de ter a sua responsabilidade como formador de opinião. Então, achei, como eu já disse, positivo aquela colocação a favor das urnas, a favor do processo eleitoral, mas precisa ser mais. Isso não é suficiente. Nós estamos em tempos sombrios no Brasil, com lideranças ruins, populistas, né, que estão aí polarizando o debate. A gente precisa mudar isso, né? E infelizmente, a gente falou bastante sobre isso também, os partidos que deveriam ser as instituições responsáveis por fazer essas mudanças estão muito enfraquecidos, né? E estamos vendo esse processo se degradando ainda mais, quando nós estamos agora assistindo uma possível aprovação do sistema de voto distritão. Isso vai fazer com que seja mais um baque nas instituições, porque você passa a privilegiar única e exclusivamente as pessoas, deixa de lado as ideias, deixa de lado a organização. Então, assim, nós não só estamos ruins, como continuamos a andar na direção contrária de onde a gente deveria estar indo. Né? Por falar em elite, João, eu queria falar um pouco da elite empresarial. A elite empresarial brasileira via no ministro Paulo Guedes, creio que você também via, uma perspectiva de aplicação no Brasil, de aprovação de uma agenda liberal, de uma agenda que trouxesse reformas fiscais, reformas econômicas e tal. Hoje o Paulo Guedes parece mais um
chefe do comitê, um tesoureiro do comitê reeleitoral do Bolsonaro, do que aquele ministro que a elite empresarial via como um ministro de agenda liberal. Você acha que o Paulo Guedes desvirtuou-se no governo ou você ainda acha que ele representa esta pauta liberal? Não, o José, eu acho que é um caso totalmente perdido. O Paulo Guedes, no meu entender, teve duas grandes falhas. A primeira foi não ter demonstrado capacidade de execução, especialmente no primeiro momento. Ele acabou não conversando com o Congresso, não criou um ambiente, não trouxe o presidente para participar, para endossar as pautas relevantes, né? A gente nunca viu o presidente convocando manifestação para aprovação de privatizações ou para a própria aprovação lá atrás da reforma tributária, mas ele convoca manifestações pelo voto impresso. Então, assim, novamente, então acho que o Paulo Guedes primeiro teve esses erros na execução, não se mostrou um bom gerenciador da equipe, na verdade acabou sendo um ótimo palestrante apenas, e segundo, pelo próprio comportamento dele, ao invés de influenciar o Bolsonaro, que era o que eu acho que boa parte da elite empresarial esperava, ele passou a ser comandado e influenciado totalmente pelo Bolsonaro. Então, ele hoje tem pautas e declarações que lembram muito mais o Bolsonaro do que alguém que tem racionalidade e tem uma cabeça liberal. Então, assim, eu acho que ali... Tu considera essa PEC, proposta de emenda constitucional para mudar a forma de pagamento de precatórios, um calote, uma pedalada? Considero um calote, uma pedalada, e muito ruim, porque da forma como ela está sendo colocada, você pode estar inviabilizando de vez a regra de ouro. Lembrando, essa regra de ouro diz que o governo só pode pegar empréstimos, não pode pegar empréstimo para pagar salários e contas regulares, a não ser que tenha autorização do parlamento. Por essa PEC, essa autorização deixa de ser necessária, ela já é embutida na própria aprovação. Então, é muito ruim. E aí mostra de novo uma falha, porque a AGU, a Advocacia Geral da União, informou ao Ministério da Economia que estava havendo que existiriam essas PECs a serem pagas. Então, não faz sentido hoje o Ministério da Economia dizer que foi pego de surpresa e que não tem recurso para pagar isso. Quer dizer, novamente, uma falha e uma falta de transparência que tem sido, aliás, comum na gestão do governo Bolsonaro, né? Falando sobre economia, já que a gente está nesse assunto, o senhor, dentro da sua bolha, né, que a gente estava falando muito do apoio dos políticos ao Bolsonaro, que tem esse interesse político, porque tem as redes sociais do Bolsonaro, da família Bolsonaro e tudo mais. Agora, dentro do seu núcleo, como é que o senhor vê o apoio ainda a Bolsonaro? Qual é a justificativa? Imagino que dentro das suas conversas, né, há quem ainda apoie Bolsonaro. Como é que o senhor enxerga ainda esse apoio da sociedade a Bolsonaro? Fabíola, é difícil de entender esse apoio por tudo que o Bolsonaro fez. Quer dizer, eu, por acaso, até ontem estava fazendo uma conta simples. Quer dizer, se o Brasil tivesse mortes por milhão de habitantes similar aos Estados Unidos, que teve muito problema no tratamento da pandemia, teriam morrido 140 a 150 mil brasileiros a menos. Quer dizer, é inadmissível um governador, um presidente da República que teve esse comportamento. Então, eu tenho muita dificuldade de entender. O que eu acho que acontece é uma conjugação de alguns fatores, né? Primeiro, do agronegócio, o crescimento do preço das commodities. O agronegócio vai muito bem, as pessoas associam de alguma forma isso à atuação do Bolsonaro, e existe uma enorme liquidez colocada no mundo hoje para combater a Covid, especialmente nos países desenvolvidos, e fez com que o mercado financeiro tivesse bons resultados, inúmera abertura de capital de empresas, e as pessoas associaram isso ou acharam que nesse cenário que eles estão ganhando algum dinheiro, o Bolsonaro não foi tão mal. Mas aí esse é um problema que eu vejo hoje, né? Infelizmente, boa parte da nossa elite empresarial não trata o Brasil como dono. Tratam seus negócios como dono, mas não tratam o Brasil como dono, com visão de longo prazo, né? Então, acho que é um erro, porque isso não é sustentável. Então, eu gostaria que essa nossa elite fosse mais enfática em apontar os erros. O senhor enxerga alguma coisa positiva no governo Bolsonaro? Tem alguma coisa positiva? Olha, é difícil. Assim, a reforma da Previdência foi feita, mas isso já estava mais ou menos dado.
Eu tenho muita dificuldade em enxergar algo positivo, porque quando eu olho todos os aspectos, assim, do meio ambiente, assim, na pandemia a questão do auxílio emergencial em algum momento foi importante, mas foi muito mal feito também, foi mal planejado, houve buracos. Eu tenho dificuldade de ver algo positivo nesse governo. Quer dizer, o Bolsonaro, foi muito ruim em vários aspectos, né? Qual é o seu juízo, então, João, pelo que você diz, nesse seu universo empresarial, a sua visão é de que o empresariado demora a desembarcar do Bolsonaro, é isso? Tem demorado, né, Josias? Aparentemente, agora começou. Eu acho que é positivo, mesmo que tardiamente, mas eu acho que no Brasil, e aí é um problema do nosso modelo de Estado, em geral, o empresariado demora a desembarcar do governo. Isso vale para o Bolsonaro, isso vale para o Lula, isso valeu para a Dilma, é sempre tardiamente, o que é ruim. Porque eles é que deveriam ser formadores de opinião, e essa é a responsabilidade que tem uma elite numa nação, conduzir um processo, isso acaba não sendo feito. E essa responsabilidade então fica para a classe média. Por isso essas manifestações são tão importantes, porque infelizmente a nossa classe formadores de opinião, tanto do ponto de vista político quanto do ponto de vista empresarial, falha. E não é à toa que por isso o Brasil, que tem todas as condições, ou teria todas as condições para ser um país de sucesso, fica nesses voos de galinha, a gente não consegue crescer. Isso não é paradoxal, João, porque se formos analisar, essa instabilidade que o Bolsonaro provoca diuturnamente é muito ruim para os negócios, ou não? É muito ruim, e assim, e por isso está agora começando a ter um pouco dessa rejeição. Se a gente for notar, eu estava vendo o Risco Brasil, né, que mede. Consequentemente, quer dizer, a vontade dos investidores de fazerem negócio com o Brasil tem aumentado muito, ou seja, a vontade tem diminuído, porque as pessoas estão vendo. Não vamos esquecer, a gente está com um país agora batendo 9% de inflação, né? Nós estamos com um país que está tentando aí dar uma pedalada com os precatórios. Nós estamos com um país que o presidente da República chama uns tanques velhos para passar na frente do Congresso no dia que vai haver a votação de um tema que não devia nem estar sendo colocado, em discussão. Então, qualquer pessoa que soma tudo isso fala: bom, mas então para esse país eu não quero ir. Ou se for, eu vou por um ganho financeiro temporário no mercado financeiro, com a taxa de juros elevada. Eu não vou para a economia real para criar negócio, para criar emprego. Sem contar que a gente tem uma reforma tributária que não é uma reforma tributária. Na verdade, é só uma discussão sobre mudanças de alíquotas. O que a gente precisaria de uma reforma tributária era o aumento da simplificação do modelo tributário para aumentar a produtividade, depois um cenário claro de redução de taxa de carga tributária e alguma coisa muito mais simples. Nada disso a gente está fazendo nessa reforma tributária. Amoedo, por falar em tanques, né? Os dois tanques de ontem estavam até soltando muita fumaça, mas estavam lá na rampa do Planalto, os três comandantes militares, o Braga Neto. Você vê um risco concreto de um golpe se viabilizar no Brasil, ou você vê um cenário mais à la Trump, ou seja, o Bolsonaro já fazendo esse roteiro de que não vai aceitar uma derrota eleitoral e tentando editar no Brasil um episódio semelhante ao da invasão do Capitólio, que é a sede do Congresso americano, no dia 6 de janeiro? Kennedy, eu acho mais provável o segundo cenário. Eu não vejo, acho que as instituições, apesar de estarem um pouco enfraquecidas ou serem constantemente atacadas pelo Bolsonaro, eu não vejo espaço no Brasil para um golpe. E além disso, também não vejo nem capacidade do Bolsonaro para um golpe. Eu acho que o Bolsonaro, uma das características dele, apesar de todo o estrago que ele tem feito, ele não é uma pessoa com capacidade de execução, né? Está aí a prova ontem do voto impresso. Então, eu não acho que ele tenha a capacidade, e acho que as instituições estão fortes para resistir a isso. A gente falou Por falar aqui em sobre. capacidade, João, por falar em capacidade, perdão, Fabiola, você enxerga a capacidade no Hamilton Mourão de conduzir o país na eventualidade de um impeachment do Bolsonaro? Josias, eu enxergo. Acho que o Mourão me parece uma pessoa mais sensata. E a gente estaria fazendo basicamente um período de transição. E principalmente, veja só, mesmo que o Mourão não viesse a fazer nenhuma reforma durante os eventuais 12 meses ou um pouco menos que ele tivesse no poder, o fundamental é que nós teríamos um processo de transição muito mais tranquilo e um processo eleitoral em 2022 muito mais pacificado.
Então, acho que seria muito positivo dentro desse aspecto, e só isso já, para mim, já é suficiente. O senhor sempre levantou a bandeira contra a corrupção, né? Até há pouco estava falando sobre essa questão do Lula e do PT. Diante das investigações e do que tem sido apurado, o senhor acha que já é possível colocar um carimbo de corrupto no governo Bolsonaro, nele, nos filhos? Como é que o senhor vê corrupção no bolsonarismo? Fabiola, os indícios estão todos aí, né? Essa história da rachadinha, é óbvio, assim, é difícil, a gente não pode acusar, porque senão você corre alguns riscos, mas assim, é difícil imaginar que esse processo da rachadinha tenha começado com o Flávio e não tenha começado lá atrás, com o próprio Bolsonaro, né? Os assessores, é o mesmo. Então, assim, é uma série de questões que não são respondidas. Toda essa questão de barrar a transparência, colocar 100 anos de sigilo, todas as indicações, no caso das vacinas que a gente está acompanhando na CPI. Então, assim, para mim fica claro que há, sim, indícios muito fortes de que tem e que existem processos de corrupção de mau uso do dinheiro público. Dele, exatamente do governo, o senhor já vê que é possível classificar no governo Bolsonaro casos de corrupção? No caso da compra das vacinas, me parece muito claro tudo que foi feito, todos os indícios que tem. Agora, de novo, temos que esperar as averiguações e o relatório final, mas assim, os indícios são me parece assim, muito claros, né? Mas, de novo, eu não tenho condição de dizer aqui que são definitivos. Acho que temos que aguardar aí o levantamento final. Kennedy quer fazer mais uma, né? Oi, Kennedy, pode falar. Oi, amor, eu queria aqui ouvir a sua opinião sobre alguns tópicos que eu acho que são importantes. O Armínio Fraga fala que o teto de gastos não tem como ficar como está. E o André Lara Rezende disse que despesa corrente se paga com receita corrente, mas que investimentos públicos tinham que estar fora de uma despesa extraordinária no orçamento. Não são políticos comunistas, não são economistas comunistas, são liberais. Queria saber se você é a favor de mudar ou não a regra do teto. Qual é a sua posição sobre legalização das drogas, em especial da maconha, que nos Estados Unidos muitos estados legalizaram? Se a legislação sobre aborto tem que ficar como está no Brasil, se deve mudar? E se a legislação de armas deve ser restritiva ou se você apoia o que o Bolsonaro fez? Bom, vamos lá. Quanto ao aborto, eu pessoalmente acho que está bom como está. Eu acho que as drogas, a gente poderia esperar e avaliar um pouco mais do que está sendo feito lá fora. De novo, quando eu vejo o país aí com quase 15 milhões de desempregados, 19 milhões de pessoas passando fome, a evasão fiscal, a evasão educacional que está acontecendo nas nossas escolas, toda a questão da pandemia, eu não traria isso para uma discussão imediata, porque eu acho que nos traria foco dos problemas principais. Você fez as mais duas... Armas e teto. O teto, eu acho fundamental a gente manter o teto, porque nós sabemos que nós estamos com um governo hoje que busca única e exclusivamente ganhar as eleições de 2022, e fará qualquer coisa para isso. O que a gente está vendo, provavelmente aqui no que a gente estava discutindo, a questão dos precatórios, é só postergar para fazer um programa. Ninguém pode ser contra a gente melhorar um programa assistencial como o Bolsa Família, mas ele tem que ser sustentável, ele tem que ter os recursos adequados, né? E não é essa a preocupação do governo. Então, eu hoje seria muito favorável, sim, continuo favorável à manutenção do teto. A questão das armas, conceitualmente, eu sempre defendi, até pelos princípios e valores do Novo, que as pessoas tenham liberdade, mas liberdade com responsabilidade. E, claro, dentro de uma racionalidade. Não faz sentido você ter autorização, porque você não precisa ter que comprar um fuzil, ou ter, não sei, uma quantidade enorme de armas, ou não ter um mínimo de averiguação para comprar armas. Então, assim, conceitualmente, eu acho que as pessoas têm que ter, sim, o seu direito, a sua liberdade, mas dentro de alguns parâmetros. E a gente sabe que o que o Bolsonaro fez foi extrapolar isso, tornando isso mais uma bandeira ideológica sua, né, para deixar de lado os temas que seriam importantes para o cidadão brasileiro. Bom, a gente tem muita gente acompanhando essa entrevista ao vivo e estão aqui fazendo perguntas de algo que a gente falou lá no começo. Só queria retomar, e aí de uma forma bem mais clara, a respeito da sua desistência de ser candidato. Isso já é assunto encerrado como voto impresso ou não? Há possibilidade de voltar
a pensar na possibilidade de candidatura? E aí outra pergunta, o Novo também não terá candidato ou pode haver espaço para o Zema ser candidato à presidência da República pelo Novo? Fabiola, o processo seletivo para a candidatura à presidência do Novo continua em aberto e, obviamente, ele pode até ser prorrogado. É, me parece pouco provável que o Zema venha a sair candidato à presidência, por dois motivos. Primeiro, porque ele já declarou que pretende disputar a reeleição lá no estado de Minas. E segundo, uma coisa que eu sempre tenho dito, mesmo lá atrás, quando ele não tinha feito ainda essa declaração, é que me parece incoerente alguém que se diz apoiador do Bolsonaro, que pelo menos que gosta da gestão do Bolsonaro, sair como candidato à presidência para se opor ao Bolsonaro. Não teria muita lógica. Então, acho muito pouco provável que o Zema caminhe por aí, né? Quanto a sair ou não candidato, assim, eu gosto sempre de avaliar as coisas em função do cenário que a gente está vivendo. O quadro de hoje, acho muito pouco provável que eu saia. Agora, se mudar o quadro, olha, a gente conseguiu uma unidade no Novo e é importante e pode ser que viabilize sim uma terceira via, a minha predisposição é para ajudar o Brasil. Eu continuo morando aqui, eu tenho dedicado bom tempo. Não a integralidade do tempo quando era durante a montagem do Novo, mas um bom tempo a parte política, porque eu quero morar num país melhor, deixar um país melhor para meus filhos e netos. Então, assim, é essa a minha disposição. Eu tenho tempo, disponibilidade para isso e disposição. Então, vou avaliar o cenário que tiver lá na frente. Então, não acho que seja um cenário provável, visto de hoje eu sair, mas não é o que eu descarto integralmente. Mudar de partido e por outro partido, não. Ou há essa possibilidade? Porque o senhor está se sentindo, desde o começo da entrevista, durante toda a entrevista, se sentindo muito incomodado com o seu próprio partido que o senhor criou, né? Enfim, há a possibilidade de procurar outro partido, de repente, para viabilizar o seu projeto? Muito pouco provável, Fabíola, porque até pela própria votação de ontem, a gente acompanha que os partidos também não são instituição. Então, eu prefiro continuar trabalhando no Novo para que a gente volte ao conceito de ser uma instituição forte, trabalhar com uma unidade de valores e de decisões e de posicionamentos do que ir para um outro. Quer dizer, eu não vim para o mundo político para ser político, eu vim para montar uma ferramenta para trazer políticos novos, diferentes, para fazer uma renovação. Por acaso, eu virei candidato. Então, assim, eu continuo trabalhando mais na defesa da ferramenta do que propriamente numa campanha política para mim. A certa altura da nossa conversa, você mencionou que conversou com o Sérgio Moro, conversou com o ex-ministro Henrique Mandetta sobre terceira via e tal. Queria saber duas coisas. Primeiro, se existe uma articulação consistente para buscar um nome de terceira via ou se são conversas esparsas e se no diálogo com esses dois personagens sentiu que algum deles pode ser candidato, pode tentar se viabilizar como alternativa de terceira via, Moro e Mandetta. Josias, a conversa, quando eu procurei os dois, foi porque eu entendi que eram aqueles que eu teria um maior alinhamento de ideias, né? E, assim, tendo visto o histórico dos dois. As conversas não estão tão consistentes, eu acho que, pelo menos do que eu tenho participado nesses grupos aí de terceira via, acho que são muito raras, e então não há, respondendo objetivamente a sua pergunta, eu não estou vendo ainda nenhuma construção que pudesse desembocar em alguma candidatura firme. Quanto aos dois, e acho que isso também está um pouco público, o Mandetta tem se mostrado disposto a sair, eu acho que a grande dificuldade dele é ter o endosso do DEM, né? Ter a unidade do DEM, acho que é uma situação talvez um pouco semelhante com o que a gente viu no Novo. E o Moro, depois de todo esse problema que foi a passagem dele pelo Ministério, eu acho que ele hoje está com a vida mais tranquila do aspecto profissional e o que ele tem dito sempre é que irá avaliar isso, mas com uma decisão mais para o final do ano. Então, a avaliação que eu faço é que ele também verá o cenário. E acho que isso tem sido um problema que tem acontecido com outros da terceira via, porque você fica naquela história do ovo ou da galinha. Na medida em que a pessoa não vê probabilidade ou possibilidade de ser ou de ter sucesso, ele acaba não indo e aí isso você acaba não gerando. Então, acho que o Moro vai fazer essa avaliação aí no final do ano e eu acho que a chance dele sair ou não vai depender muito da probabilidade de ter sucesso que ele possa ter.
Olha, eu queria agradecer. Quer mais uma? Quer mais uma pergunta? Quem é Eu queria uma que... avaliação do Amoedo sobre a Vaza Jato e sobre a Operação Spoof, porque são conversas, Amoedo. Você é um liberal, ou seja, um Estado democrático de direito, todo mundo tem que ter direito a uma ampla defesa. O Supremo Tribunal Federal julgou o Moro suspeito. Isso não é um vício, não é uma formalidade. Isso significa que não foi oferecido ao réu um julgamento justo. E naquelas conversas que foram divulgadas, me parece que há interesse público ali. A exemplo de outros casos semelhantes na história, né? O caso dos papéis do Congresso. Houve um vazamento de um funcionário do governo americano, mas a Suprema Corte entendeu que havia interesse público. Você é um defensor da Lava Jato, mas a Vaza Jato e a Operação Spoof não mostraram que ali houve uma corrupção da lei processual penal e que isso também é danoso para o Estado Democrático de Direito? Se a gente quer construir uma democracia, esse tipo de coisa não pode ser permitida? O Kennedy, quer dizer, eu não sou um especialista em direito, então assim a minha avaliação é muito superficial sobre esse tema. Eu acho que a avaliação que eu faço de fora é que foi dado sim o direito de defesa ao Lula e ele foi condenado em várias instâncias. Qualquer excesso deve ser combatido e deve ser evitado, mas acho que no geral a Operação Lava Jato foi muito positiva para o país. É isso, tá aí a avaliação dele a respeito disso. João Almoedo, muito obrigada pela sua entrevista ao vivo aqui no UOL, por disponibilizar o seu tempo. Um bom dia, boa semana. Obrigado, eu que agradeço. Bom dia a todos vocês e a todos que estiveram conosco aí assistindo. Muito obrigado aí pelo convite. Kennedy Alencar, muito obrigada, Kennedy. Até. Um abraço para você, para o Amoedo, para o Josias. Até uma próxima. E o Josias de Souza, meu parceiro diário aqui nas manhãs do UOL. Obrigada, Josias. Até. Até, obrigado a você e obrigado ao João e um abraço para o Kennedy. Aí, 11 horas e Obrigado, Amado. 3, até 11 horas e 3 minutos, a gente encerra mais um UOL Entrevista. Lembrando que essa entrevista, que você que está acompanhando ao vivo, fica disponível aqui no canal UOL, pelo YouTube, também na nossa página no UOL. E daqui a pouquinho você também vai ver trechos dessa entrevista circulando aí pelas redes sociais. Aliás, já começou e tem muita gente comentando. Eu volto daqui a pouquinho, ao meio-dia estou de volta com a edição do UOL News do meio-dia. Muito obrigada pela sua companhia e uma boa quarta-feira a você. Uau! Wow.